final do campeonato. Nós temos todas as informações para você a partir de agora. Começando de forma oficial aí. A quarta etapa do estadual de Mato Grosso. 1 a 1 os pilotos estarão batendo aqui. William Lopes de Andrade, Neil Escobar, Wander Henrique, Manuel Tavares, o Filho do Vento, Vilmar Nunes, Cristian Daniel Coleman, Andrei, Pedro Henrique, Miguel Bor, Marco Bor, Rodrigo Martins, Guilherme do Carmo, Giovanni Paiva. Tavares, o Filho do Vento. Celebração oficial do Velocross. Todos os pilotos vão chegando aí. Eu gostaria que as pessoas exatamente no pit lane ali. Não permitido na beira da pista, por gentileza. Aí vem mais um para completar a volta. O outro numeral 23, passando ali, completando a volta. O Cristian Daniel Coleman. Aí já tem o líder. Piloto numeral 4. Também completando a mesma volta, Neil Escobar. Cristian Daniel Coleman, vem ali. E o líder da prova. Número 4, o segundo colocado, vai tentando encostar no líder. De momento, vem chegando aí o líder. Suma do Lucense de Velocross na final de Carnaval.
o meio. Recebeu a bandeira azul, tem mais também com o recebendo, por quê? Aí vem a chegada do terceiro colocado também, passando aqui diante da cronometragem. Volta, volta, aumenta as emoções para você. A quarta etapa do campeonato. Abrindo mais uma volta. Pedro Henrique, 1914. Filho do vento. São os pilotos da decisões, começando em modo oficial, a quarta etapa do campeonato Suma pelo centro do Belo Horizonte. Está no primeiro lugar. Já já vai chegar a placa de duas voltas para ele. Atento da categoria DXF. É a próxima categoria. Abertura oficial na quarta etapa. Aí vem o Pedro Henrique, colocou a volta em cima do Flamengo para receber a placa de duas voltas e abrir as portas. Volta. Vamos ter a passagem do piloto número 3 e na sequência vem aí o líder da prova. Pedro Henrique, virando a placa para uma volta, está aí o líder da prova. Vai recebendo a placa de uma volta nesse momento. Aí uma última volta, o Pedro Henrique vai levando. Está vindo ali bandeira azul, o piloto está na frente. Todos os demais vêm ali. Para que se possa fazer uma volta, serão 23. Vai chegar mais. Para receber o líder da prova, de ponta a ponta, Pedro Henrique. Na frente dele, governo 3. Vai tirar de lado, vai bem a bola na prova. Tem uma curva para a direita. Vai rolando o carro Pedro Henrique. E vai chegando para receber a bandeira quadriculada. Piloto 614, piloto de 7 quedas, Pedro Henrique. Os demais pilotos vêm aí para também estar em receita. Os
segundo colocado, também parada. Terceiro colocado.